Saúde os irmãos com a paz do Senhor. Meus irmãos, hoje nós vamos falar sobre a falsa oração em monte. Ou em monte. Veja o que Jesus diz. No livro de João, capítulo 4, versículo 21. Jesus disse, e disse-lhe Jesus, mulher, crê-me e vem a hora, que nem neste monte, nem em Jerusalém adorareis ao Pai. Aí ele disse mais, mas vós samaritanos adorais o que não conheceis. Meus irmãos, nós vamos falar aqui sobre essa história de você doar seus bens, suas casas, para levar para o Monte de Israel, para o Monte Sinai, Fogueira Santa. Isso tudo é conversa mole, irmãos. Não tem isso na Bíblia. Você não encontra esse tipo de doutrina de versículo na Bíblia. Agora veja bem, no meio de 1000 pessoas, 2000, 5000, 10.000, alguém fazendo isso, algum vai conseguir alguma coisa. Botar o comércio dar certo, comprar um carro financiado, botar a empresa dar certo. Porque se fosse verdade, todos que fizessem o sacrifício dessa fogueira santa seriam ricos. É uma maneira de enganar. É como boi de piranha. É uma falácia. E eu não sei onde estão os pastores que se dizem que são homens de Deus e não combatem isso, meus irmãos. Nós vemos pessoas perdendo seus bens para esses homens. Coloca na internet e vê os bens e a riqueza desses homens quanto uma besteira. Então, Jesus disse, o sol que cai para o mal, cai para o homem de bem. A chuva da mesma maneira. E Tiago disse que toda boa dádiva vem de Deus, de graça. Jesus não quer sacrifício de ninguém. Em Mateus, Jesus disse, misericórdia eu quero e não sacrifício. Essa história de sacrifício tudo ou nada, tudo é conversa mole. E disse mais, enviou Pedro para Samaria e disse ao mágico, filho do diabo, tu pensa que os dons de Deus se alcançam por dinheiro? Meus irmãos, saia dessas seitas. Aceite Jesus de verdade para ir para o céu. Procure uma igreja tradicional séria. Saia desse lugar e creia em Jesus. Não acredite em fogueira de Israel. A fogueira surgiu na Europa. Surgiu desde os primórdios. A fogueira de São João, Santo Antônio e São Pedro surgiu na Europa e foi trazido para o Brasil. Você não encontra na Bíblia fogueira de Israel. Paulo diz